vantagem e desvantagem de você comprar na internet. Vamos lá, galera. Fica comigo no vídeo aí, porque vai ser bacana o vídeo. Eu ia xingar, mas não vou xingar, pessoal. Eu sou um cara muito tranquilo e na internet você não pode falar palavras de baixo calão. É feio. Beleza, galera? Mas fica comigo no vídeo aí, que a gente vai falar um pouquinho sobre loja virtual, sobre comprar na internet. Qual bacana nisso, a vantagem disso? Desvantagens são poucas, mas tem muito mais vantagem do que desvantagem. Beleza, galera? Fica comigo aí. A galera me ensinou que eu tenho que fazer rascunho. Eu não consigo. Eu vou falando com vocês aqui e eu não consigo fazer rascunho de jeito nenhum. Eu não consigo ficar lendo isso aqui falando com vocês. Eu acabo falando tudo para vocês que não tá escrito aqui. Aqui, galera, ó. Isso aqui é o meu rascunho. Mas eu não consigo seguir. Deixa eu desligar o negocinho que tá aqui no. Desliguei. Eu não consigo seguir isso aqui de jeito nenhum. Vou falar com vocês a minha experiência sobre internet, beleza? Então, olha só. É muito bacana. É muito bacana você estar na sua casa hoje, por exemplo, você ligar para um lanche, pedir um lanche e o lanche chegar na sua casa. Você não tem que fazer comida, não tem que fazer alguma panela de arroz, feijão, com carne, uma salada. Você não precisa mexer nada, a sua cozinha fica limpa. E na verdade é a maior coisa, a maior maravilha do mundo, você entrar numa cozinha e não sentir cheiro de comida, né? Eu tenho pavor de entrar na cozinha e sentir cheiro de comida. Então é muito bom hoje você pedir sua pizza, pedir seu lanche, pedir uma coisa para você comer e ficar em casa e esperar o motoboy trazer na sua porta. Isso é logística, é tremenda, pessoal, o tempo que a gente está vivendo. E você liga hoje para um gás, você liga para um açaí, você liga para uma sorveteria. Hoje todo mundo está entregando, entendeu? É bacana demais isso. Você está em casa e recebendo na sua casa um produto que você está querendo comer, está querendo saborear naquele momento. É muito legal. E mesma coisa na internet, pessoal. Olha só, o que eu indico é o seguinte: você tem que saber exatamente o que você quer comprar. A pesquisa que você for fazer na internet, ela não pode ser alheia, ela não pode ser sem conhecimento. Você precisa primeiro entender do produto que você está comprando, as funcionalidades dele, marca, modelo, durabilidade desse modelo, para quando você pesquisar na internet, você ter uma noção do que você está buscando. Essa é a única desvantagem que eu vejo na internet, que muitas vezes você compra um produto e não sabe o que você está comprando. Você nunca viu um produto desse tamanho antes. Você não sabe como é que funciona esse produto. Você não sabe a marca que você está comprando, se tem durabilidade ou não, se tem garantia ou não. Você não sabe nada do produto, nada. Então, a minha dica para você quando for comprar na internet, pessoal, entenda primeiro qual o produto do produto que você está comprando. O que que você quer para esse produto? O que que você quer desse produto? Para que ele vai te servir? Aí você, depois que entender para que esse produto vai te servir, o que que você vai usar desse produto, qual a dor que ele vai resolver sua, você tem que entender as qualidades desse produto, você tem que conhecer a qualidade do produto, as funcionalidades dele, o fabricante desse produto, a marca e modelo, se tem durabilidade ou não. Você entendeu esses conceitos básicos que envolvem o produto? Aí sim você vai pesquisar sobre onde encontrar esse produto com mais facilidade, com um preço mais em conta, sem perder a qualidade, é óbvio. Essa é a desvantagem que eu vejo na internet. Às vezes você compra um produto sem conhecer e às vezes chega um produto que não é aquilo que você estava querendo. Então fica complicado de você trocar, demora muito para trocar, entra a questão da garantia, para você poder pegar o seu dinheiro de volta. Apesar que os sites hoje de loja virtual tá muito show, tá? É mais fácil você pegar o dinheiro de volta numa loja virtual do que numa loja comum que você vai devolver um produto. Tem que provar que o produto realmente não está funcionando, está com defeito, não é aquele. Se você, por exemplo, comprou um produto, se arrependeu numa loja física comum, você não consegue trocar. Você consegue trocar numa loja física e comum um produto que está com defeito dentro de 7 dias que você comprou. Se passar os 7 dias, a loja não tem obrigação de trocar. Ela vai mandar o seu produto para assistência técnica, vai te mandar você para assistência técnica, ela indicar, que o fabricante indicar. Agora a loja online não. Se você comprar um produto e se arrepender do produto, você pode devolver. É incrível, né? Mas é verdade. E é muito fácil a questão da devolução da loja virtual. Só você alegar que não gostou do produto e mandar de volta para a loja. E o custo com essa devolução ainda é por conta da loja virtual. Pelo menos na nossa loja virtual funciona dessa forma. Beleza, pessoal? Agora, as vantagens de você comprar na internet. Galera, as vantagens é muito top. Por quê? Na internet, você pode um produto que custa R$ 100, se você pesquisar, você vai achar ele por 70. Então tem trocentas lojas que você pode procurar no, na internet para você pesquisar sobre um produto, entendeu? Enquanto na loja física, você tem que ir numa loja,
aí tem que andar para uma outra loja. Na internet não, você está com o celular na mão, você vai pesquisar aqui, você pode entrar em 10 lojas ao mesmo tempo. Você entra de uma, sai em outra, entra na outra, sai de uma, é por aí vai. Então essa é uma grande vantagem de você comprar na internet. Tem muita competitividade, mas tem muita opção de busca, de pesquisa que você pode fazer antes de você comprar o produto. Deixa eu ver a minha cola aqui, porque eu estou colando, entendeu? Você pensar muito na garantia do produto. Você comprar um produto que tem garantia, beleza? Geralmente na internet o produto tem, umas lojas te dão 7 dias de garantia, outras lojas te dão 72 dias de garantia. Isso depende muito da loja que você está pesquisando. É muito bom você acostumar a comprar só numa loja, né? Se for produtos eletrônicos, você escolher uma loja bacana, de confiabilidade, você comprar direto dessa loja. Depois que essa loja te apresentar uma certa confiabilidade, por exemplo, produto de qualidade, preço bacana, garantia do produto, devolução certinho, você saber os conceitos dessa loja, entendeu? Tudo que envolva o funcionamento dessa loja, a página de venda dela, o checkout dela, você vai colocar os seus dados no site dessa loja, você precisa ter confiança nessa loja. Ela tem que te passar confiança, passar credibilidade para você poder comprar nela. Beleza, pessoal? Então essa é a grande vantagem de você comprar na internet. Você pode pesquisar sobre uma loja e tem várias lojas do mesmo segmento que pode te apresentar vários preços e condições diferentes uma da outra. Então isso é um mó bacana. Outra coisa, você fica em casa e o produto vai chegar na sua casa. Antigamente era 15 dias para chegar um produto, 20 dias para chegar um produto. Hoje com 2, 3 dias em qualquer lugar do Brasil, um produto está chegando na sua casa hoje. Entendeu? 2-3 dias em média, podendo se estender um pouquinho, 5 dias úteis, 6-7 dias úteis, mas mesmo assim é muito rápido. Antigamente era 20 dias, um mês para chegar um produto. Hoje em dia, o produto chegando em 10 dias é ultra rápido, mas em média tem chegado 2-3 dias úteis em média hoje no Brasil, para qualquer lugar do Brasil. Minha indicação para vocês, pessoal. Tem coisa que você tem que comprar pessoalmente, que você tem que pegar na mão, tem que ser coisa palpável, que você tem que ver, tem que olhar direitinho e tal, que você não conhece direitinho o produto. Mas tem coisa que você pode comprar na internet e você economiza tempo, economiza dinheiro, entendeu? Comprando na internet é muito bacana. Quando você tem certeza do que você quer e você conhece o produto que você está comprando, eu te indico comprar na internet, entendeu? Mais uma vez, eu convido você para conhecer a nossa loja de eletrônicos online. É eletron.com, não, Eletromix, desculpa pessoal, pô, não sabia o nome da minha loja. Olha só, é www.eletromixstore.com.br. Você entra na nossa loja, dá uma pesquisada na nossa loja. Se você quiser deixar a sua opinião aqui no vídeo do que você achou, ou na própria loja do que você achou, a gente vai ler com carinho. Se a gente puder atender, a gente vai atender. Se você quiser algum produto que não tenha na loja, é só você deixar escrito lá na loja, lá nos comentários, que a gente vai botar na loja para você. Beleza, pessoal? Então fica aqui a minha indicação sobre lojas virtuais. Vantagens e desvantagens de você comprar numa loja virtual. Muito bom, né? Você apertar um botãozinho e fazer um pagamento numa loja que você tem total, 100% confiabilidade e dentro de 2-3 dias o produto dentro da sua casa. É muito legal, pessoal. E esse mesmo produto, se você vir aqui numa loja física, o produto hoje que você compra na internet a R$100, numa loja física ele está 180, 200, talvez até mais, beleza? Por que na internet é tão mais barato, pessoal? Porque, gente, é muito óbvio. Um fornecedor da internet, ele não tem que mandar o seu produto para o fabricante da internet, tem produto na internet, ele não tem que mandar o seu produto para um fornecedor ou para um atacadista, entendeu? Para depois chegar no lojista e depois chegar em você. Então são vários atravessadores no meio do caminho que são eliminados quando um produto está sendo exposto na internet. Então essa é a vantagem de você comprar na internet. Você pode ver, tem carro aí que custa 40 mil, carro popular custa 40 mil aqui nas lojas comuns e na internet custa 37, 36, 3, 4 mil reais de diferença, pessoal. Pessoal, preciso tomar água. Eu podia ter uma paradinha menor que essa, né? Mas se eu comprar menor, eu só tomo aquilo. E às vezes esqueço de tomar água. Então eu tenho esse aqui de 1,5 litro, que eu tenho que tomar 2 desse aqui por dia, que dá 3 litros. Que eu indico pra vocês, pessoal. Tomar 3 litros de água por dia. Sua saúde vai dobrar e a sua perspectiva de vida vai triplicar. Porque a água é o lubrificante do corpo, né? Limpa tudo, até a alma.
Mas voltando ao assunto, galera, eu indico para vocês, compre na internet. É, o caminho é muito mais rápido para chegar na sua casa um produto do que na loja. Na loja ele tem que passar por muitos atravessadores e muitas das vezes o produto não chega legal na sua mão. Já tá complicado, porque o preço já não tá legal, ele tá muito salgado. Você é o último a receber um produto, então a agregação de preço no meio do caminho passa por 3, 4 mãos para chegar até você. Então não tem como você comprar um produto barato. Não tem como o produto de uma loja física competir com o produto de uma loja virtual. A loja virtual não tem atravessador. Um produto de R$180 você compra por 100. Fica o meu carinho, o meu abraço, o meu amor, dizendo para vocês que é muito bom ter vocês aqui. O canal está crescendo com a ajuda de vocês. E eu peço muito a Deus pela vida de cada um. E eu tô aqui, querendo falar comigo, querendo uma dica de produto, alguma opinião, alguma sugestão, deixa o like aqui embaixo no vídeo, se inscreve no canal, deixa o comentário aqui nos comentários abaixo se você quiser, e a gente vai responder com todo carinho, com todo amor, porque a gente tá aqui para isso, para agregar valor na sua vida. A gente está compactuando com vocês conhecimento, eu aprendo com vocês e vocês aprendem comigo. Tamo junto, pessoal, forte abraço, beijo no coração, tchau, tchau.